Help! Help! Sejam bem-vindos ao meu quarto e ao meu canal. E venho aqui fazer um tour pelo meu quarto rosa. Então, já vamos começar o tour aqui pela cômoda, que já fica aqui de lado com a porta. Ok, tem uma lixeirinha aqui, que fica o meu quadro de assinaturas do aniversário de 15 anos. Ó. Aqui. Tem uma foto com o meu irmão, minha coroa, que eu usei, assim, de sacanagem, meu aniversário de 18 anos. Nessa latinha aqui tem caneta, lápis de cor, ai meu Deus, canetinha, essas coisas assim. Aqui tem perfume, cofrinho e caixa organizadora pequena. Eu fiz um vídeo mostrando minhas comprinhas para o quarto e eu mostrei essa caixinha organizadora, a lixeirinha e outras coisas que vocês vão ver logo logo, tá? Vou deixar o link na descrição. Aqui nessa caixinha, na de cima, temos carregador, fone, unha postiça e nessa de baixo tem durex, fita crepe, capinha de óculos, tinta, cola, essas coisas. Aqui embaixo eu tenho minha agenda de 2017. Olha só que coisa linda, gente. E alguns livros. Essa aqui é uma tinta que eu vou pintar meu cabelo semana que vem. E vou filmar pra vocês, tá? Pra vocês verem o resultado e o processo. Tem caderno aqui. Ali embaixo tem um caderno de caligrafia que eu gosto de treinar às vezes. Aqui, ó. Que lindo, meu caderninho de caligrafia. E aqui alguns livros da Pretty Little Liars. E lá atrás tem mais. Aqui nessa gaveta temos cordões. Essas coisinhas emboladas aqui são cordões, maxi colar, tal. E cintos, meus arquinhos e minha agenda. Nessa gaveta aqui temos sutiã, lalala, calcinha, hobby e roupas de dormir. Aqui temos calça, saia, saia longa, alguns shorts enroladinhos. Nessa aqui temos blusas enrolinhos, porque de outro jeito não tava cabendo. E mais alguns shorts que não couberam na gaveta de cima. Esse aqui é a famosa gavetinha da bagunça. Eu vou abrir, vocês vão ter 5
assim um segundo para olhar, ok? Bom, um, dois, três e um. Acabou. Vindo para cá, temos a minha arara. Aqui. Minha arara, ela é dourada. Eu tenho um vídeo mostrando como que eu pintei ela. Vou deixar o link na descrição, ok? E eu organizei mais ou menos por cores. Tipo aqui, todas as blusas pretas estão juntas. Aqui tem cinza, a rosinha, floridas, brancas e tal. Aqui embaixo eu tenho salto alto, aqui, né? Em cima das minhas caixas organizadoras. Foca, querido. Aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Aqui. Nessa caixa aí de cima eu tenho rasteirinha, que eu, aliás, tenho três iguais porque eu amei e foi baratinho. Mais rasteirinha e um tênis aqui perdido. E de baixo eu tenho outro tênis e salto alto. Esse aqui é da Visano, muito lindo, sério. Ok. Aqui tem essa bolsa maravilhosa, que né, não tem como guardar, tem que deixar exposto, porque o que é bonito tem que ser visto, não é mesmo? E a minha carteira. Nessa caixa organizadora baixinha aqui, eu deixo. Deixa eu sentar. Isso aqui é porta-pincel da Maquilã. Só que meus pincéis agora estão todos na penteadeira. Aí eu deixei isso aqui para quando eu for viajar. Tem uma necessaire aqui, uma carteira e uma bolsa de festa de oncinha. E isso aqui é sacola com bagunça. Tipo, touquinha de Natal, tal. Aqui do lado tenho meus ursinhos. E aqui embaixo deles fica a minha maleta de maquiagem, que antigamente, quando eu não tinha penteadeira, minhas maquiagens ficavam todas ali dentro. Aqui em cima tem um calendário de 2018 e aqui minha almofadinha de pescoço para viagem. Aqui do lado já tem o meu espelho dourado, que se vocês quiserem ver como foi que eu pintei, também está no vídeo, na descrição. É o mesmo vídeo pintando a arara. Tem a minha penteadeira. Visão geral, lá. Começando aqui por cima, aqui tem uns brincos meus. Esse aqui eu ganhei no meu aniversário de 18 anos da minha tia. Um espelho para conseguir me maquiar de pertinho. Aqui eu guardo coisinhas pequenas, tipo esse negocinho aqui da chip, tá? Aqui eu deixo minhas pulseiras. Aqui eu deixo anéis, batons, esmaltes, algodão, cotonete. E os meus pincéis estão aqui.
são todos da Maquilã. Aqui tá o meu espelho. Ele custou R$ 60 numa loja de R$ 1,99 aqui da minha cidade. Vindo aqui para baixo, aqui temos esse porta-trecos, aqui tem alguns brincos, tem um apontador ali atrás, Vicky. Aqui eu tenho creme de mão, pente, xuxinha, essa tiara aqui que eu uso quando eu vou me maquiar para ela não ficar caindo o cabelo no meu rosto. Aqui atrás eu tenho meus esmaltes. E aqui, gente, eu deixo minha coleção de moedas antigas, tipo essa aqui, ó, de R$ 400 de 1938, entre outras. Eu adoro moedas antigas. Aqui tem tipo carteira de trabalho, boletos pagos e etc. Aqui eu tenho contratos, diplomas, ENEM, certidão de nascimento, cópias, exames. Aqui eu tenho minha agenda de 2016. Meu dinheirinho para eu ir pro dentista semana que vem. E um sabonetezinho aqui para dar cheirinho. Como vocês podem perceber, eu tenho muita maquiagem, só que não. Aqui eu tenho um pedacinho de TNT que eu coloco por cima da mesa para não sujar, só que às vezes não adianta muito tapar ela e não tapar a gaveta, não é mesmo? Eu vou ter que repintar essa bendita mesa. Ok. Aqui eu deixo meus produtinhos, tipo creme de cabelo, aquela máscara de pepino da Avon, reparador de pontas, álcool gel. Aqui eu deixo as coisinhas menorzinhas, tipo cola de cílios, sombra unitária da Tracta, manteiga de cacau, porque minha boca é muito ressecada. Mais uma cola de cílio. Esse rímel é maravilhoso. Sério, testem. Pinça. Aqui fica minha base. Gente, que base maravilhosa. Sério. Aqui eu tenho o contorno da Ruby Rose. Iluminador. Pó compacto, cílios postiços, paleta e demaquilante também da Ruby Rose. Indo para cá, temos minha cama arrumadinha, bonitinha. Agora vindo para cá. Gente, esse criado mudo eu também mostrei como foi que eu pintei no vídeo pintando os móveis, ok? Junto com a arara e a mesa. E esses porta-retratos também. Essa luminária eu comprei na cidade vizinha aqui. Ela tem essa garrinha para colocar onde quiser. E custou só R$ 20. Eu tenho essa e uma azulzinha que tá ali no outro criado mudo. Aqui, nessa primeira gaveta, temos um pós-sol, um chaveiro que vira robô. Aqui eu tenho meia e toalhinha de mão. Indo para o outro lado. Aqui tá minha
Aqui tá minha máscara de dormir. Esse espelho lindo, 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 lindo. Eu ganhei de aniversário ano passado. Aqui eu tenho um reloginho despertador. Isso aqui, gente, eu acho que é um cinzeiro, mas eu tô fazendo de porta-velas. Custou R$3. E aqui é a outra luminária que eu falei. Ah, olha aí só o espelho da tomada, que lindo. Agora, a primeira gaveta. Aqui, gente, eu guardo óculos. Óculos de sol, óculos de grau e relógio. Tem esse sabonetinho aqui também para dar cheirinho. E esse porta-óculos que eu uso quando vou viajar. E nessa gaveta aqui de baixo eu deixo os meus biquínis. Que ok, não vai dar para mostrar agora porque a gaveta está um pouquinho cheia. E por fim, aqui atrás da porta ficam algumas bolsas que eu uso no dia a dia, sabe? Nossa. E o meu guarda-chuva de oncinha, lindo, maravilhoso. Meu binóculos. É isso aí. A última rodadinha no quarto. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixem o like, e me sigam no Instagram, ok? Beijos e até a próxima.